Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Tyson Sphere Program. E, né, vocês viram aí um pequeno timelapse aí, do, iniciando a parte do mercado, né? Eu mudei o que eu tinha começado no episódio passado, né? Resolvi fazer de uma forma diferente, de uma forma que todos os materiais fiquem disponíveis, tanto dentro da estação, né, quanto dentro do baú aqui para ser disponibilizado nos outros locais. Eu terminei a pesquisa. Cadê? Aqui, ó. Então eu já tenho visualização de todos os planetas, certo? E eu tô fazendo agora a pesquisa dos drones logísticos aqui no planeta para facilitar a entrega dos materiais. Porém, né, acabou completamente o meu silício. Já não tenho mais absolutamente nadinha de silício. Aí complicou, agora tem que ir atrás de silício. Não tem jeito. Né? Então ficou dessa forma aqui, tá vendo? Aqui eu tô produzindo Plasma Exciter, aí aqui eu tô produzindo o distribuidor logístico, os dronezinhos logísticos, esteiras, Sorter MK1, esteira MK2, Sorter MK2, fábrica, smelter, antena Tesla, a antena de recarga, esteira MK3, Sorter MK3, bateria vazia, só pode produzir vazia, né? Tem que carregar depois, splitter, o negócio do borrifador, né, que na hora que a gente começar a usar vai ser bonito, porque vai ficar da hora, vai ficar uma esteira passando por cima de tudo aqui, fazendo um zigue-zague, vai ficar muito legal isso aqui. Não vejo a hora de colocar a esteira do borrifador. E todos eles estão interligados, e o mais legal desse mercado aqui é que eu acho que ele vai caber nessa faixa inteira aqui, ó, do planeta. Aí você me pergunta assim, Marcelo, mas precisa de tudo isso mesmo para fazer o mercado? Não, não precisa. Tá, eu que optei por fazer dessa forma. Para fazer uma coisa, toda base minha, sempre eu faço alguma coisa diferente. Né? Dificilmente eu fico repetindo uma coisa durante muito tempo. Né? Aqui bloco de concreto, porque eu não tinha nenhum lugar onde disponibilizava concreto. Inclusive, acho que tá acabando minha pedra. Acho que acabou a pedra. Não, ainda tem 170 mil no planeta de pedra. O carvão ali ainda falta retirar, o carvão daqui, mas o dos outros planetas eu já peguei tudo. Baúzinho pequeno, baú grande, terreno. Inclusive eu tenho quanto de terreno aqui comigo? 400. Aí aqui eu posso tanto pegar com a mão, né? Por que que eu fiz dessa forma? Porque eu posso tanto, de qualquer lugar do planeta, eu posso escolher o que eu quero, tanto clicando na estação e puxando direto da estação, enquanto eu posso clicar no distribuidor e puxar o que eu quero direto do distribuidor, ó. Tá vendo? Tem 1000 disponível aqui. Eu seguro o botão direito e puxo os 1000 pra mim, ó. Pimba. E aí trago pra cá. Também eu posso puxar daqui direto, ó. Tá? Por que que é importante deixar disponível numa estação logística também? Porque depois, quando eu for pra outros planetas, já pra colonizar, já pra deixar no esquema, se eu tiver uma torre já com os materiais sendo pedido, eu posso levar para qualquer lugar do universo o que eu preciso, né? Porque aí eu levo para uma torre grande e a torre grande leva para qualquer lugar da galáxia, no caso, né? Não do universo. Não, tá certo. São sistemas solares que compõem uma galáxia. É da galáxia, nós estamos numa galáxia. E armazenador de líquido. A torre de recarga, porém eu não tenho nenhuma ainda, porque acabou. Esse aqui, inclusive, é o de 5 vias. Não é esse aqui? Não, ó, eu fiz o último aqui, que é o de 5 vias. Ó. Ó, como é que ele ficou. Ficou da hora. Ele é o de 4 vias, porém os dois baús que eu coloquei na ponta, aqui, ó, cada um pede um item diferente. E aí a esteira que passa por esse lado aqui, pela ponta, entregando o material aqui, ela passa lá por fora, lá. Ela dá a volta aqui pela frente, ó. Ficou bem legal, ó. Ela dá a volta aqui pela frente, passa por baixo e passa na terceira lá. E essa aqui que entrega por fora aqui, ela dá a volta aqui por fora e entrega no terceiro lá. Então isso quer dizer que eu consigo entregar 5 itens na mesma fábrica, retirando pelo meio. Né? Mas aqui eu não consegui produzir nenhuma dessa aqui porque falta... Eu acho que acabou o meu cristal mesmo, viu, de vez. Infelizmente. Acabou o cristal. Então, o que nós temos que fazer nesse episódio aqui? Nós precisamos urgentemente ir atrás de silício. Deixa eu ver como é que tá aqui o planeta Soberba aqui. Soberba está atualmente com 900 mil de ferro e 1 milhão e 100 mil de cobre. Né? Mas o que nós precisamos mesmo é silício. Eu não lembro se lá no outro planeta
no outro sistema, na verdade. Deixa eu ver o que era. Aqui, ó, Teta Octantis. É, aqui em Teta Octantis ainda tem 82 mil de cristal, mas não é no planeta que eu tô, né? Teta Octantis 1. Ixi, Maria, tá. Ah, não, é esse aqui mesmo, tem 82K ainda de cristal. Mas ele não tem muito recurso, não. O que a gente tá é lá da ponta, o Teta Octantis 4, que ele ainda tem 800 mil ainda de cobre. Tá, esse cobre eu posso puxar a qualquer momento. Então, o que que nós precisamos aqui? É dar uma passada em Soberba, pegar os materiais e. Eu pensar, o que que eu tenho ainda aqui de recurso? Tá. Ó. Eu fiz aqui, ó. Cadê a torre? Aqui, ó. Eu já tenho aqui uma fabricação já de. Da torre pequena. Inclusive já tem mais duas aqui. Aí o que que tá faltando para construir ela? Provavelmente. É, tá faltando o contentor de partícula. Porque para fazer ele. Falta motor, eu acho. Acho que minha fabricação de motor tá parada. Vamos dar uma olhada aqui o que aconteceu. É. Só dar uma olhada por aqui por cima, que aí dá pra ter noção. Ó. Tem engrenagem? Deixa eu ver. Tem engrenagem. Então, se tem engrenagem e tem placa, ele deveria ter motor. Tem motor. Aí na fábrica de motor 2, que é essa aqui, tem motor 2 também. Então, para fazer o contentor de partícula, eu já tenho o básico. Então, eu tenho o cobre. Deixa eu ver como é que tá a fabricação de cobre. Pode ter acabado o cobre. Não, pelo visto a esteira tá cheia. Tem cobre também. Eu acho que eu só não tenho a fabricação do contentor de partícula, eu acho. Não, não, tenho sim. Tenho sim. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Contentor de partícula. Está disponível aqui para ser retirado, mas eu acho que não tem alcance. Não tem alcance, ó, tá vendo? Tem contentor de partícula disponível, mas não tem alcance. Eu acho que falta a última pesquisa do alcance para os drones conseguirem entregar aqui, ó. Os drones conseguirem entregar aqui e fazer a produção automática. Então essa última pesquisa aqui, ela libera os últimos 40 graus de distribuição para os drones alcançar. Eu tenho já uma certa quantidade de mísseis produzida com o carvão que eu extraí. Deu para produzir. Aqui, ó, os mísseis. Deu para produzir 8.008 mísseis. Aí faltou carvão para continuar fazendo unidade de combustível, né? É, não tem jeito. Tem que ir atrás de silício e carvão. Eu tava dando uma olhada já aqui por cima. E eu já tenho um alvo já. É. Coxa. Como é que é o nome? Cadê? Etalan. Aqui, ó. Coxab. Aqui em Coxab. Tem esse Coxab 4. É esse aqui, ó. Coxab. Não, não é esse aqui, não. Não é esse aqui, não. Qual que é? Coxab 3? Coxab 3, olha. Ele tem 1 milhão e 79 mil disponível de silício. Mas eu preciso urgente também de um planeta que tenha petróleo e carvão, né? Ó, esse aqui tem carvão. Coxab 2. Mas. Ele tem muita. É besteira eu ir atrás de um planeta desse aqui agora, tá? Não faz mais sentido. Não faz sentido. Tem várias opções agora que eu posso ir atrás para buscar recurso. Aí o outro que eu vi também é esse aqui, ó. Alnitak. É uma anã branca. Olha como é que tá isso aqui. Isso aqui tá uma beleza. Apesar de ter muita nave passeando para lá e para cá, aqui em Alnitak 1. Não, não é Alnitak 1, não. Não, não é aqui, não. Não é aqui, não. Pera aí, gente. Onde que era? Acho que é aqui, ó. Acho que é essa outra aqui, ó. Matar, é essa aqui, ó. Aqui em matar, ó, tem muito recurso. E esse matar 5 aqui, tá vendo? Ele só tem um só, uma hive só. E ele tem 1 milhão e 600 mil de silício disponível. Então é todo o silício que eu preciso para fazer essa evolução final, né? Porque titânio eu já tenho de sobra. Ferro e cobre eu tenho o suficiente, pelo menos por enquanto. E ainda tem mais 900 mil de ferro aqui, né? E 1 milhão e 600 mil. Então acho que nosso próximo destino é aqui, ó. Só tem uma hivezinha lá só. Bem tranquilo. Tá disponível pra compra. Deixa eu marcar aqui a posição. E aí vamos passar ali agora em Soberba 1 e pegar o nosso sistema de ataque, né? Eu não vou atacar o relay lá, tá? Não preciso atacar o relay lá.
posso atacar direto a... Deixa eu ver... É, aqui eu não tenho mais muita coisa o que fazer, não. Os warps estão disponíveis na torre. Tudo certo. O que que eu... Ah, eu tenho que fazer... Ah, não. Lá em Soberba eu tenho que pegar a mineradora grande. Algumas mineradoras grandes. Vambora. Não, pera aí. Primeiro eu tenho que ir até Soberba. Ah, ele tá aqui do lado. Nem preciso marcar. Vamos lá, em Soberbão. Eu tô falando Soberba, né? Mas o nome do planeta é Su... Su... Superba, né? Superba. Eu tô falando soberba. Vocês entenderam? Deixa eu ver se tem alguma mineradora disponível aqui pra mim das grandes. Se não tiver, eu vou ter que tirar. Mas eu lembro que eu coloquei algum... Ali, ó. Ali acabou. Não. 54 mil. 74 mil. É, eu preciso de mais cristais. Eu tenho a mineradora pequena também. Tá comigo aqui, né? Eu tenho muita mineradora pequena. E, o que eu não tenho, acho que eu não tenho baterias, mas eu consigo fazer puxada, por exemplo, de hidrogênio para fazer uma produção básica energética. Ah, de qualquer maneira eu preciso acertar as baterias, porque tem que puxar a bateria, né? Tô tentando achar aqui uma das mineradoras grandes que já consumiu tudo. Se não tiver aqui, lá no planeta de gelo tem, porque eu deixei uma lá extraindo o silício. Aqui, ó, do carvão. Pronto, agora eu tenho... Pelo menos uma. Aí eu preciso agora remover isso aqui. E aí nós temos um probleminha, né? Esses caras aqui tá tudo cheio, mas eu não preciso de todos eles, não. Os que eu tenho aqui na mão aqui é o suficiente. Esses doidos que eu tenho aqui é mais do que o suficiente. Deixa só eu estabelecer aqui. Tá, tem munição explosiva bastante ainda no baú. Tecnicamente lá... Eu só preciso da invasão pequena, né? Eu só preciso do invasor 2.0. O invasor 3000 é sem estação, né? Eu só preciso do invasor 2.0. Ele vai dar conta lá pra mim do recado. As baterias não voltaram pra recarga. Esqueci. É, vou ter que desmontar aqui e voltar lá pra ajustar algumas coisas. Vou desmontar isso aqui. Coloquei os itens no baú ali. Vamos ver o que vai acontecer se eu começar a desmontagem disso aqui. Vamos ver o que vai dar aqui no final das contas. É, míssil eu já esperava já que ia sobrar bastante na mão. Míssil não, é munição, né? Mas a maior parte desse aqui eu vou conseguir desmontar. A munição de titânio... Talvez não dê pra... Ó, até aqui deu isso aqui de mísseis. Quanto dá na mão isso aqui? 2 mil mísseis. É... Deixa eu disponibilizar esses dois mísseis e colocar... Senão vai ficar cheio minha mão aqui, eu posso fazer assim, ó. Posso deixar no Remote Supply, né? A munição também. Remote Supply. Aí eu faço uma pedida do que aqui de... Vamos cancelar. Cancela isso aqui. Faz uma pedida de Space Warper. Remote Demand. Aí, assim. Aí fica disponível e ele também leva isso aqui para onde eu precisar. As baterias estão no supply, esse aqui é supply também. Aí é dessa forma, aí eu consigo remover o restante das coisas tudo. E só as estações aí que eu não vou usar todas, né? É bem overkill, né? Eu levar essa a 3.0. Como é que ficou já? Tem bastante munição. Assim... Ah, tem cristais aqui que dropou. Eu posso fazer mais mineradora. Interessante. Vou pegar todos esses cristais aqui e levar lá pro planeta 1. Pera aí, deixa eu só colocar a munição aqui. Beleza, já tem drone pra levar pra qualquer lugar do planeta. Essas pedidas aqui. Então você vem pra cá. Aí, beleza. Aí sobrou bastante espaço agora pra gente poder trabalhar. Eu vou só pegar esses cristais e colocar lá pra fazer mineradora grande. Bom, só de farm aqui deu 790, quase 800 cristais. Dá pra fazer quase 20 da mineradora grande. Agora vamos voltar lá no primeiro planeta. Depois eu tiro esses caras daqui, tá? Eles não vão me atrapalhar, não. Eu acho que eu já posso pegar tudo isso aqui, ó. De volta, né? Minhas coisas aqui, ó. Esses cristais aqui vão encher meu saco. Será que não é melhor eu pegar eles na mão e colocar numa torre aqui pra levar embora? Cadê minha torre aqui? Aqui, ó. Tem espaço? Tem um pouquinho de... Por que eles não pegaram esse silício aqui? Carvão acabou, titânio eu nem coloquei ainda. Bom, como o carvão acabou, vou tirar aqui. Clear. Eu acho que não vai adiantar porque não tem a pedida lá.
Ah, tem sim. Tem sim. Aí acho que aí dá pra eu pegar todos os meus materiais de volta. Vamos ver se dá. Não, não vai dar. Senão ele tinha feito. Vou puxar aqui o que é importante. Warp. Acho que é turbina, não precisa. Isso aqui não precisa. Isso aqui é bom levar. Mineradora, mineradora 1. Bateria vazia eu posso colocar ali direto. Laboratório não preciso. É, é isso. Aí as baterias eu posso jogar direto pra cá. Já era pra estar aqui, na verdade, nessas baterias. É, supply, porque eu vou pedir elas lá pra fazer uma recarga. Aí, carrega aí. Essa demanda, beleza. E o resto é tudo aonde pedir. Vai levar essas tranqueiras aqui pra mim. Que são os basicões. Agora vamos voltar lá no planeta 1 pra ajustar. Ó, eu até tenho já aqui pronto. É, algumas baterias disponíveis. E algumas munições também disponíveis. Só fazer uma pedidinha aqui de warp, que manda local. Perfeito. Aí agora eu posso disponibilizar o warp para qualquer lugar. E o carregamento dessas baterias. Não tem ninguém pedindo bateria, né? Vou ter que fazer aqui, ó. Só 3 recarregando. Cada 10 segundos vai carregar uma. E aí enquanto vai carregando, eu vou indo para lá. Já tem todo um ecossistema aqui de recarga, então eu vou só manter. Vou puxar só ela para cá, ó. Certo? Carrega. Ela vai puxar baterias descarregadas. Depois a gente acerta isso aqui da maneira correta, mas por enquanto só preciso. Aí, demanda. Demanda local também. Trabalha com 100%. E aí essas baterias. Anteninha aqui. E ela vai vir pra cá. Beleza, aí as baterias vão ficar disponíveis aqui. Vai levar embora. Enquanto de eu pegar aqui esses 200 do warp. Eu acho que é isso, né? Acho que é só ir pra lá. As baterias vão ir carregando aqui na manhã. Depois eu preciso fazer mais desses caras aqui. Pra fazer o sistema de carga e descarga automático. Das baterias. Aí, ó. Já tá carregando já. Já vai pra lá. E aí, como já tem 460. 460 é o suficiente pra botar o negócio pra funcionar lá. Agora vamos, de fato, pro planeta que... Ah, não. Pera aí, que faltou fazer uma coisa aqui. É, eu fiz a pedida do cristal. Tem cristal aqui também. Olha isso. Pipocando cristal de tudo quanto é lado. Eu acho que já deve estar produzindo. Deveria, pelo menos. Ó, é aqui, ó. Ah, falta motor azul. Eu até tenho pra fazer a produção. Mas realmente não chegou aqui os cristais. Eles vieram pra cá. Putz, será que foi pra produção? Eu tinha desligado. A produção do cristal do Casimiro eu tinha desligado. Será que eu não desliguei? No caso... Aqui, ó. Ah, tá. Eu coloquei zero aqui, ó. Então, sim, os cristais vieram pra cá. Deixa eu fazer uma busca aqui. Deixa eu filtrar pelo cristal. Tem 441 cristais... Em Teta Octantis 4. O cluster inteiro. Interplanetário. Teta Octantis 4 é lá... Nossa, será que levou pra lá? Não, tá em supply. Tá em supply. Onde é que foi parar esses cristais, mano? Onde foi parar os cristais? Tem 230 lá em Suburba. Pô, vou ter que ir atrás desses cristais. De qualquer maneira, eu preciso de motor azul. Mas esses itens que eu tenho aqui é o suficiente. Eu vou pra lá. É, só precisaria, talvez, levar mais algumas esteiras, né? Seria legal pôr umas esteiras aí no inventário. É, eu tô com uma pedida aqui de torres. Mas nem era pra estar essas torres aqui mais, ó. Esse acumulador aqui mesmo não era pra estar aqui. Tem que vir pra cá, ó. Pra essa recarga. Esse aqui também. Aí pode tirar esse aqui daqui. É... As torres de tiro, ok. Fazer uma pedidinha aqui de esteira 1. Pode deixar pelo menos umas... Acho que ele não cabe tudo isso aqui, né? Vamos arrumar um lugar pra colocar essas torres a mais que eu tenho. É besteira ficar carregando pra lá e pra cá. Acho que é aqui, ó. Pode ser aqui. Aqui e aqui para levar espaço. 200 sorte, papapá. Ah, galera, acho que é isso. Lá eu extraio da maneira antiga. Depois eu volto e vejo esse negócio do cristal. Vambora. Vamos invadir. Que a viagem vai ser um pouquinho longa, né? Estamos indo lá para matar. Acelera. E vai.
No caso, é soberba 4 que tava os cristais. Pô, vou passar aqui do lado. Deixa eu só ver aqui. Não, é Teto Octantes 4. Nada a ver. Vambora. Acelera. Primeira. Você tá um pouco longe, hein? 2 anos-luz. Não, 2 nada. 12 anos-luz. Tempo estimado tá dando... Deu quase 1 minuto, pô, de viagem. Longe pra boné. Se o Ícaro não tivesse pelado, né? Daria tranquilo aí 2 recargas. 2 viagens inteiras de recarga. Beleza, adentramos ao sistema. Onde que é? Aqui, ó. Up. Cheguei. Nossa, do ladinho. Cheguemos. Vamos lá. Primeira coisa, eu preciso encontrar um lugar pra colar isso aqui. O planeta é 100% construível. E quanto mais perto eu colocar, melhor vai ser. Porque aí é só uma raiva só pra se livrar. Talvez eu possa até fazer um esquema aqui. E botar umas baterias no chão pra ajudar a construir rápido. É o invasor 3.0 que a gente vai trabalhar aqui. Nossa, esse cara dá pra farmar, hein, mano. Esse cara dá pra farmar porque ele tá perfeitamente... Vou colocar até um pouco mais pra cá, ó. É, ele deu um errinho ali. Outro erro. Ah, é, ele dá esse erro mesmo que eu tenho que fazer manual ali, né? O meinho dele. Vou colocar aqui, ó. Colocar aqui, aí fica facinho de invadir. Mano, tá completamente farmável isso aqui. Tá muito de graça pra mim. Não posso deixar passar essa oportunidade. Shift Enter aqui. É, não faz sentido ter faltado coisas, porque eu desconstruí tudo que tava lá e era pra só repor de novo, né? É, vamos tirar algumas dessas daqui de trás, porque eles só vão vir daquele lado lá, né? Então vou deixar só a frente, só com... Deixar assim, ó. Deixar assim. E essas torres de sinal aqui de trás aqui eu vou tirar também. Vou precisar ir pra frente. Tirar essa aqui. E essa aqui eu troco por antena normal. Nossa, tô muito perto deles. Aí, boa. Porque se eu colocar umas baterias no chão, pode ser meio perigoso, mas vai funcionar. Eu só acertar aqui a área da pedida. Ó, já tá vindo mísseis, tá vindo bazucas. E aí eu tenho que colocar só aqui pra fazer a pedida, né? Vamos colocar aqui os warp pra ele também buscar se precisar. E aqui eu tenho que colocar esses cabras aqui manualmente. Não sei porquê, né? A gente consegue copiar o negócio construído e na hora de colar, simplesmente não aceita. Você entra aqui. Você entra aqui, né? Você entra aqui. E você... Opa! Entra aqui. Aqui é a saída e aqui é a saída. Rapaz, esse negócio aqui tá aqui. E aqui. E aí do outro lado a mesma coisa. Eu acho que dá pra arriscar já fazer a pedida, viu? De bateria. Porque os mísseis já vão ter chegado já. Se eu... Dá até pra arriscar botar umas baterias no chão. Puxar aqui umas 50 aqui. Pra acelerar o processo de construção. Aqui da frente, aqui é rapidão, eles constroem tudo. Deixa eu só ver se terminou aqui. Não, ainda falta aqui. E aqui. Assim. Não precisa esperar construir tudo, mano. É só uma. Só uma só. Botar umas baterias aqui na frente. Vamos ver como é que vai subir a ameaça. Botar aqui, ó. Ver como é que vai se comportar. Poxa, tá colocando bateria vazia as ideias. Tem que pegar do inventário. Vamos ver como é que vai subir a ameaça. Ixi, tá subindo muito rápido. Ah, mas os drones estão construindo. Ó, chegou os mísseis já. Perigoso, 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 perigoso. Parou, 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 parou. 92.9. Perigo. Deixa eu terminar só a parte dos mísseis da frente aqui, ó. Pra ter pelo menos a defesa. Eu já fiz a pedida da bateria? Não, ainda não. Nossa, chegou muito perto de terminar a construção. Mas eu acho que já dá pra pedir. Acho que já dá pra pedir. Vou pedir. Tá vindo. Chegou rápido, né? Até os mísseis e a... Cadê meus drones? Alô? Cadê meus drones? Ah, entendi o que aconteceu. Os drones pegaram a missão de construir. Aí, ó. E aí eles só vão fazer quando chegar. Eita, caramba, eu preciso parar de atacar os relays, né?
Off. Pelo menos esses dois da ponta aqui, os dois da frente. Não vai atacar o relay, pô. Aí, só isso. Certo? E aí, o que mais que eu preciso? O resto tá tudo ok. E eu preciso bloquear os mísseis pra parte de trás, que senão não vai dar tempo de construir. Deixa eu tirar aqui os mísseis daqui. E os mísseis daqui, ó. Assim. Porque senão não vai dar tempo de construir, vai chegar as baterias e vai dar ruim. É isso, né? Deve estar chegando já as baterias. Aí eu, depois que construir tudo, eu copio e colo. Tirar essa parte da frente aqui. Vou colocar pelo menos dois lá atrás para me ajudar a construir. Um aqui e outro aqui, ó. Pronto, eles constroem praticamente toda a parte de trás. Daria um pouquinho mais para lá, né? Aqui, ó. Cadê a bateria, gente? Acho que é isso. Sérias restrições orçamentárias sempre, né? Deixa eu colocar aqui já a munição. Ó, chegou. Coloca. Aí. Distribui. Pronto. Pode vir. Nice. Primeiro ataque, easy. Sai pra lá, mano. Sai pra lá, vocês estão me atacando. De boa, de boa, de boa, de boa. Só forçar aqui até eles desistirem. Deixa eu só copiar as configurações aqui. Construiu todos os mísseis de trás? Construiu. Pra não atacar o relay. Aqui e aqui. Pronto. Esses mísseis aqui já não atacam o relay. Aí dá pra liberar agora a esteira. Dá pra plugar essa esteira nessa? Pior que dá. E agora o outro lado, né? Que eu quebrei também essa aqui, ó. Sou bundão mesmo. Daqui pra cá. Sobrou bateria? Sobrou 200 e pouco. Tranquilo. Tem que ficar indo e voltando a bateria aqui, ó. Tá vendo? Tá faltando aqui energia? Acho que é isso, né? Certo. Vamos avançar? Aqui tá easy, gente. Aqui é tudo nosso. Você tá maluco. Não tem nem como perder isso aqui. Tá de sacanagem, né? Aqui, ó. Vai, cutuca. Toma. Achou pouco? Quer mais? Toma um pouquinho mais pra frente, então. Toma. Ah, você quer o quê? Você quer um. Isso aqui? Quer uma supernova? Pra zerar logo? Mostra aí, Marcelo, como é que faz. Assim, ó. Carregou. Construiu. Liberou. Toma. Ai, que coisa linda. Vamos só finalizar. Prontinho. Ó, o cara perdidinho ali, ó. Perdidinho. Ok, é nosso. Tá, mas eu não trouxe a arma laser. Então o que que eu vou fazer aqui por enquanto? Eu consigo pegar essas coisas tudo aqui? É, consegui pegar a maior parte. Eu tenho esteiras o suficiente, pior que tenho. Vamos dar uma segurada nele. Caramba, pior que eu tinha arma laser feita e eu deixei no baú lá, né? Eu não sabia que eu ia farmar isso aqui. Como eu tô fazendo uma carga e uma descarga, já vamos bloquear o planeta. Será que se eu colocar o bloqueador, o relay vai embora? Desmontar algumas torres ali. Deixa eu guardar essas tranqueiras aqui dentro. Assim. O que eu preciso aqui? Dessas torres aqui, ó. Eu tenho munição. Só pra dar uma segurada até eu voltar com as torres de raio. Botar no curralzinho. Acho que isso aqui é o suficiente. É, e tem que fazer aquele mesmo esquema lá. Não, não, não. Tá, vou ter que quebrar. Só não posso ficar quebrando muito, que senão ele. Ó, isso aqui vai até aqui mais ou menos, ó. Tô errado a torre, né? Tô na posição errada, essa porcaria. É assim, ó. Isso aqui é pra não deixar ele crescer. Eu vou voltar com a de raio. Aqui e aqui, ó. Assim, certo? Aí aqui pra frente, aqui. A gente vai dar um espacinho pra ele poder crescer. Por enquanto tem que deixar ele controlado, porque como eu vou estar longe o tempo inteiro. Acho que até aqui mais ou menos tá bom, ó. Aqui, ó. Aqui até aqui. Acho que é isso. Agora só preciso da esteira. Vou colocar um splitter aqui, mais ou menos, ó. Aqui. E aí ele vai pegar essa munição daqui pra cá. E vai dividir os dois lados. Tem esteira pra isso? Boa pergunta. Só até eu voltar com as armas de energia. Isso aqui vai até essa aqui, ó. Agora a outra é do outro lado. Daqui até aqui. Aqui tá dividindo lá a munição. Então eu quero manter essa divisão.
Pra não sobrecarregar uma esteira só. E aqui é a mesma coisa. Daqui pra cá. Passei na diagonal. E daqui pra cá. Só tenho mais 31 esteira. Mas eu tenho 500 e pouco da MK1. Até aqui. Ó, já tá reconstruindo já. Daqui até aqui. E daqui até aqui. Como os mísseis atiram no espaço, então se eu manter isso aqui, esse farm vai durar muitas horas aqui. Tá? É só manter isso aqui exatamente com essa configuração. As torres estão atacando o ataque espacial. Eu só preciso proteger o restante do planeta agora. Então vamos definir já aqui algumas antenas para dar energia para esses cabras. Pronto, tem energia em tudo. Ih, faltou uma torre ali, ó. Agora é só construir. Aqui já ficou carregada já as torres, ó. Prontas pro ataque. Só falta o outro lado agora. Pronto. Tá feita. Tá feito chiqueirinha. Só voltar aqui depois com arma de... Esse planeta aqui com arma de energia, né? Esse planeta aqui, ele dá 81% de energia solar. Mas que pra gente aqui no momento tanto faz. Eu só preciso agora fazer a defesa, né? A defesa planetária. É, tá pedindo baterias, mas eu não sei se tem bateria sendo pedido o suficiente. Mas a energia eólica aqui desse planeta é muito fraca, é 40%. Acho que é muito melhor eu fazer o esquema do hidrogênio. Fazer pedida de hidrogênio pra cá e torrar hidrogênio. Pra ter a energia necessária aqui, que tá sobrando muito hidrogênio. Sempre sobra, né? Sempre sobra. Vamos só fazer a parte da defesa. Pra que não pouse mais ninguém aqui. Tô praticamente no Equador. Aqui, ó. 90 graus. E energia. É, só isso aqui consome... uma bateria a cada 2 segundos, tá? A defesa planetária. Ela consome uma bateria a cada 2 segundos. Eu já tenho a wireless power fabricada lá. Eu devia ter trazido, né? Pra transportar mais rápido isso aqui. Mas pra gente, o que importa realmente aqui nesse planeta é o silício. Um veião ali de 200 mil. 200k, dá pra pegar tudo de uma vez? Difícil, hein? Quase impossível. Ó, aqui eu consigo pegar... Ó, nessa posição aqui, fica faltando 3 pra pegar. Aqui fica faltando 4. Aqui fica faltando 1. Perfeito, ó. 22 veios. Pra energizar e puxar. É, eu tenho que fazer o sistema lá de carga de bateria, tá? E eu preciso do silício para produzir baterias. Deixa eu colocar no talo aqui. Ele consegue puxar rapidamente. E aí o que a gente pode fazer? Como não tem mais, eu posso encontrar um outro veio bom de silício. Ó, aqui tá tudo aqui, ó. Tá tudo centralizadinho aqui. Perfeito, ó. Eu ponho a torre aqui. Vamos levar para lá a energia. Putz, só tem 15. Vou ter que usar duas dessas. Cadê? Vou ter que usar a torre de sinal. Aí lá para meiuca. Aqui. Ó, mais uma de 200 mil ali, ó. Uma de 217, uma de 221 mil ali. Mas pra gente tanto faz. Aqui já tá bem centralizadinho, ó. Vou colocar ela aqui, a estação aqui. Ela vai pedir daqui o minério. Minério. O que mais que tem aqui? Acho que tem Fire Ice, né? Tem Fire Ice. Tem a quantidade razoável de pedra também. Cobre não tem quase nada. É, os mais importantes a princípio são esses dois. O silício muito mais, né? E aí vamos ter que voltar aqui pro método arcaico de extração. Só colocar aqui que... assim. Aí ele tem uma pedida de demanda de warp. Posso colocar os warp já nele. E aqui é local demand, local demand. Bom, já tá indo buscar já o silício. Vai voltar o silício a ser produzido. Aleluia. Era o que a gente precisava pra voltar a fabricar as coisas lá no planeta principal. Zerado de silício, zerado. 2, 3, 4, 5, 6. Tá bom, 3 esteiras pra cada um. Vou puxar esse aqui também, tá do ladinho. Bom, quando eu voltar aqui, eu já pretendo voltar com a mineradora grande, né? Não ficou bom esse aqui, não. Vou colocar ele numa outra posição aqui. 2, 3. Eu só preciso pegar 5 veios pra encher uma esteira, tá? 10 veios, na verdade, né? Então qualquer coisa acima de 5 veios é overkill. 2, 4, 5, 6. Espero que dê pra energizar tudo aqui. E aqui. Boa. Boa aí, ó. Tá indo embora. Que alívio. Puxar essa esteira aqui já lá pra trás. Não, aqui, ó. É, lá pra trás. Essa aqui já encaixa aqui.
Essa aqui já pode conversar com esse aqui também. Aqui eu puxo este aqui. E este aqui. E aí sobrou os dois lá de trás. Bom, só nessa brincadeira eu tô extraindo já 600 mil de silício. Silício pra boné. E agora o que que falta, Marcelo? Agora falta o carvão. Falta o carvão. Vai ficar pro próximo episódio. Parece que já tá funcionando o farm, hein? Já está funcionando o farm. É, fez a sentinela aqui. O Raider Camp tá fazendo aqui, ó. Não podia atacar o Raider Camp aqui. É, vou precisar mexer. Senão ele não vai fabricar nenhuma navezinha. Tá, vamos focar aqui primeiro. Essa esteira vem pra cá. Essa liga com essa. Essa esteira... Ih, acabou a esteira. É, acabou. Tá bom, por enquanto tá bom. É o suficiente. Essa é a vantagem, né, da mineradora grande, né? Ela é absurdamente forte em comparação com a anterior. Deveria ter uma esteira intermediária. Tudo bem. Tá bom. É bom que agora não vai faltar mais o warp, né? Tava com um problema de warp. É isso, galera. Temos silício. Vou precisar ajeitar o farm, né, e fazer umas antenas. Mas isso aqui vai dar um bom respiro pra gente poder dar continuidade na série. Faltava completa, tá completamente zerado. Completamente zerado. Deixa eu ver como é que tá a entrega aqui de baterias. É, vai zerar as baterias. Eu realmente vou precisar ir lá fazer a produção de cristal de silício. A produção de bateria eu já tenho, eu só não tenho o cristal do silício. E eu não tenho a produção do cristal do silício também. Mas agora, como vai começar a chegar muito silício, eu posso já fazer o cristal. Porque vai acabar a energia aqui, ó. A minha carga tá muito lenta lá. Vou até botar essas 29 aqui pra ajudar. E essas daqui também, ó. Que aí dá um respiro aqui pra levar mais silício pra lá. É isso. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.